Venha à bola de transportes públicos. É uma emoção enorme jogar com um estádio cheio, mas o trânsito lá fora é um caos. Contribua para resolver este problema e venha de transportes públicos. Nos dias de jogo do Sporting, deixa o seu carro a preços reduzidos nos parques da Alameda, Marquês de Pombal e nos parques da ML e venha à bola de transportes públicos.